You bring war to my doorstep. I bring destruction to yours. Caraca, eu tenho que mexer nas minhas. Eu tenho que mexer no meu deck ainda do. Do Genos depois que mudou tudo. 3, 2, 1, and here we go. Direita. First blood, like it's nothing. Our stars are aligned. Engolado. Tem alguém no meio aí? Não. Vou ter que ajudar a Imani aqui, que a Imani tá passando perrengue aqui. I defy these earthly. Ah, agora tá passando perrengue! Olha, você tá com a marca? Toda hora pra você tá com a marca, você tá bugado? Acho que tá bugado, hein? Tô com o quê? A marca do Genos? Aqui tava falando que você tava com a marca, mas eu não tinha dado cura pra você. Nossa, o cooldown é muito longo, né, velho? Nossa, tá muito longe me curar aí, mano. We're a team, so let's act like one. Enemy killing spree. Aproveita que lá eles estão presos. Time to save the day. Nossa, mano, que você foi pro meio? Killing spree. Ai! Let the starlight soothe you. Nossa, cara. Já deu, tá bom. Puta que pariu, tá Lilo! Tá foda o cooldown da cura do Genos. Eu acho que tá alguém passando na back aqui. Não tem mesmo. É o Willow. We're a team, so let's act like one. Our stars are alive. You can live. Ai, morrendo. Essa Gabi ele também joga, hein? Puta que pariu. Você é ela. Eve, sai daqui, Eve. Cuidado, Nil, tô no cooldown aqui. They're attacking from the air. Correu. Eu tô só. Enemy killing spree. Leaving so soon. Accept this gift. 30 seconds remaining. No. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. Aí, tô aprendendo a rinoder essa porra. Mano, os caras. Aff, velho. Eu morri, hein?
Morri também. Provavelmente. Ah! Morri. Accept direita. This gift. With love from me. That feels nice. Patience. Leaving so soon. Nossa, o Tobi me ajudou. We gotta capture that objective. Attack! I'm coming back just for you. Back off! Attack the objective! Blasting over here! Cruising! Thanks! That's just what I needed. Accept this gift. Nothing of this world can harm me. You had it in your love. Blank, you'll miss it. Nossa, você tá no cooldown, cara. Não tem como te curar. Don't get confused on me. I should buy something with these credits. Vou direito de novo. I claim this. Leaving so soon. Zona morta. Posso me largar ali? Just above your head. Step into the light. Boa! Eu errei uma ult hoje, hein? Tô vindo aqui na esquerda, eu acho. Ó, oh, tô meio longe pra curar, porque eu tô no ponto. Relaxa. We'll dominate these brutes. Not too shabby. Ai, ai. Okay. Nunca errei uma ult de Genos. O Frank postou lá no vídeo lá, o Niwa é velho. Não sei o que que é. Ai.
Cadê? Quase que vai pra ele, se olha no espelho. Ô, oh, fiz 9 kills, cara. Essa Gabi aí desenrolou, hein? Uhum.